E aí galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da Vetec. Pessoal, o vídeo de hoje, vou mostrar para vocês aqui um Peugeot 1.4, um barulho na suspensão dianteira que foi de perder os cabelos, né, que deu trabalho para descobrir. Mas eu vou mostrar para vocês nesse vídeo aqui, tá bom? Antes disso, né, dizer para vocês aí que nossa oficina é localizada no bairro Industrial, em Contagem, Minas Gerais. Próximo da Avenida Tiradentes, próximo da Praça dos Trabalhadores, muito fácil de chegar. Se você deseja realizar um serviço de qualidade e profissionalismo, vou deixar na descrição do vídeo aqui o WhatsApp da oficina. Você entra em contato, solicita o agendamento e será muito bem recebido aqui na Oficina Vetec. Eu vou mostrar para vocês aí, né, o que aconteceu nesse Peugeot aqui, o defeito colocado, tá? Galerinha, a gente recebe muito carros aqui franceses, tá? Renault, Citroën, Peugeot. Né, temos aquele Peugeot lá que já está pronto, a cliente já está vindo buscar aqui. Esse Logan está superaquecendo. Esse C3 Xara Picasso aqui, a gente está fazendo um reparo na injeção eletrônica. Aqui um T-Jet também, né, o Lina T-Jet. Esse Peugeot aqui, galera, é um 208 e ele tá queimando muito óleo, tá? Nós vamos tirar o cabeçote dele, ele é 1.2, né, um carro novo desse aí já tá queimando óleo. Então nós vamos retirar o cabeçote. Acredito que defeito no retentor de válvula, tá passando muito óleo aí para o motor. Pessoal, mas o vídeo da vez aqui é esse Peugeot 207. Eu acho que eu falei na tomada 206, você me desculpa, mas é 207, tá? Mas serve para, né, a mesma situação. Pessoal, esse Peugeot aqui tá com barulho. Quando você vira a direção, ele dá um estralo forte, uma batida seca de ferro, né? E a gente verificou tudo aqui, ó. Eles trocaram tudo aqui nesse carro, ó. Não foi feito aqui na oficina, tá? Trocaram o leque, talvez estava ruim mesmo, né? Já não dá para saber. Os leques novos, bieletas novas, né? O amortecedor foi trocado, batente, coifa, tá tudo novinho aqui da suspensão. Esse suporte aqui também foi trocado, mas montaram ele errado. Olha só, trocaram a bucha. Essa bucha aqui tem posição, tá? Essa borracha aqui, ó, tá vendo aqui a direção da borracha? O batente dela aqui, ó, ele deveria ficar na transversal assim, não em pé. Por quê? O motor faz quando você arranca o veículo ou engata uma ré, ele faz esse movimento aqui, o motor, para frente e para trás. Se você engata a ré, ele vai para frente. Se você engata a primeira, ele vai para trás. Quem amortece isso? Essa bucha aqui. Então, se o motor vai para frente e para trás, por que eu vou montar a bucha, né, com a parte sólida aqui, ó, para cima? Deveria estar virada para amortecer o impacto aqui, ó. Montado assim, o que vai acontecer? Ela vai durar 10% da vida útil, né, que ela vai fazer esse movimento aqui, ó. Engata a primeira, engata a ré, engata a primeira, engata a ré. Com o tempo ela quebra aqui. Ela não dura 10% do que deveria. Desculpa, mas é porque eu vi isso aqui, tá, pessoal? O vídeo é sobre o barulho da suspensão, mas acabou que eu vi essa coisa errada aqui, né? E o certo era montar virado ali. Bacana? Então, o que acontece? Barulho na suspensão, né? Voltando aqui. As buchas foram trocadas também. Foi trocado tudo aqui da suspensão. E esse barulho seco, chato, né? Um barulho que incomoda. Quando você está dirigindo, que você vai virar por exemplo, virar uma curva, uma esquina, que você tem que frear o carro, ele faz um tec, um barulho mais esquisito. Pensei, vamos retirar a semiárvore. Retirei a semiárvore. Se a gente verificar aqui, olha, homocinéticas novas também, olha, gente. Olha as homocinéticas aí novinhas aí, ó, duas, tá? Aqui nova, foi trocada recente, tá? E aqui novinha, olha só. Até a graxa dela ainda tá nova. Não foi feito o serviço aqui, tá, pessoal? Então, o que já veio uns aqui de cara aqui, um BO. Olha só, um BO aqui, ó. Passaram a esmeriladeira aqui em toda a ponta onde vai o encaixe aqui, olha, da homocinética. Olha só, que lindo, olha que fizeram. Ela encaixa bonitinho. Por que foi esmerilado isso daqui? Para a homocinética entrar mais, né? Na verdade, o que entra aqui é essa haste, né? Essa haste aqui, olha, para entrar e passar essa trava aqui, ó,
pelo interior aqui, nessa parte aqui, ó. Eu vou sujar o dedo aqui, mas não tem problema não, ó. Essa peça entra aqui, bacana. Então qual que seria a montagem aqui, olha? Ela tem que entrar totalmente, né? E esse pino aqui, ó, esse pino aqui, ele tem que atravessar toda a extensão aqui do corpo da homocinética, das estrias, né? Para ele poder travar lá por dentro, correto? Agora eu te pergunto, tá certo isso? Não. Agora, por que a gente sabe? Porque a gente tem experiência e trabalha com a marca, né? O que está de errado aqui, pessoal? Essa homocinética aqui, ela é para Peugeot mesmo. Mas existem dois modelos de semi-árvore aqui do eixo, né? Um com a trava interna e um com a trava externa. Essa trava aqui, ela é interna. Essa homocinética aqui é para trava externa. Então, o que acontece? Como eles esmerilaram aqui, ó, porque na realidade, a homocinética aqui, antes de passar a lixadeira aqui, ó, ela batia aqui, né, ela batia aqui o final e não entrava mais. Por que ela não entrava mais? Porque ela é errada. Então eles esmerilaram aqui para ela poder entrar, esse eixo entrar mais lá e ultrapassar ali o centro das estrias para esse grampo aqui, ó, travar a homocinética por dentro. Beleza, funciona, né? Legal. Só que como não tem aqui o batente, o que acontece? A homocinética vem para frente e para trás. Então quando você vira em uma curva, o que acontecia aqui nesse caso? Essa ponta aqui, ó, ela bate lá no fundo da homocinética. Bate lá no fundo. E faz um barulho, um tec, assim, ensurdecedor. Bem desconfortável, um tec chato, um barulho chato. Essa ponta aqui, tá? Bate no fundo da homocinética lá, ó. Aí faz isso daqui, ó. Né? Vamos simular aqui, mas é por fora, né? Ela faz isso aqui, ó. Bate aqui, ó. Por que ela bate? Porque retiraram o batente aqui, ó. Simplesmente esmerilaram o batente. Então o que a gente vai fazer aqui? Temos que trocar a semi-árvore, o eixo, infelizmente, colocar o eixo certo com a homocinética com trava interna. A trava tem que ser interna aqui, ó, no corpo da estria. Essas estrias aqui são lisas, olha só. Elas são lisas, olha. Ela não tem aonde travar esse pino aqui. Esse pino passa por toda a extensão da homocinética, por isso que ela bate. Então, quando fazia uma curva, o que fazia o eixo? Fazia isso daqui, ó. E batia aqui no fundo. Nesse fundo aqui, ó. E um barulho assim, chataço. E você não descobre, você pensa que é tudo aqui, menos isso. Você nunca vai imaginar se você não desmontar a homocinética. Eu tive que desmontar aqui para ver. Tá? Então a gente trouxe as homocinéticas originais e as semi-árvores. Eu vou mostrar para vocês a diferença da homocinética correta para essa daqui. Essa homocinética, ela é de Peugeot, mas não com trava central, beleza? Galera, tá? Então aqui, ó, o seguinte. Aqui a diferença das homocinéticas, olha só. Travinha interna. Tá vendo aqui um rasguinho aqui dentro das estrias, olha só. Deixa eu ver se eu consigo pegar por aqui. Tem um rasguinho aqui, tá vendo? Essa aqui não tem, olha só. Essa não tem um rasguinho. Esse é o BO. Então, pensa em um barulho chato, de um estalo chato quando você faz uma conversão. E pensa para descobrir isso, cara. Que barulho chato, e você pensa que a suspensão aí não é, mas né, antes de condenar qualquer coisa tem que ter certeza, né, pessoal? Então por isso que a gente desmonta, faz o que precisa ser feito, né, para chegar de fato no problema e solucionar. Bacana? Galera, aí tá montado aqui, ó. Olha um detalhe importante na homocinética. Tem que ter essa folga aqui, ó, entre a base da homocinética, a parede da homocinética e a semi-árvore, ó. Olha só essa folga aqui, ó. Essa folga, ela tem que existir. É uma dica simples, mas se você montar uma homocinética sem essa folga aqui, ó, ela pode estar montado errada.
ou tá encavalado o pino, alguma coisa assim. Então é importante ter essa folga aqui, ó. Se tem essa folga aqui, tá 100%. A galeria tá parada aqui no semáforo e já fiz o teste de rodagem aqui. Ficou bom pra caramba, tá? Fazendo o teste aqui para entregar o carro, né? Então eu tenho que simular algumas coisas aqui, tipo entrando em uma garagem que ele fazia barulho, né? E também quando fazia uma curva mais acentuada, ele também batia um barulho seco de ferro com ferro. Vou fazer a virada ali, ó. Olha só. Vou fazer essa curva aqui, ó. Aqui já dava um estalo violento, ó. Aí fiz o mesmo percurso e ficou bacana. 100%. Ó, pessoal, é muito bacana quando a gente resolve um problema no carro, né? A gente vê que o negócio funcionou. E parece simples, né? Ah, trocou a homocinética. Mas não é, cara. Para descobrir, né, acaba que requer um pouco de atenção, né, você levar em consideração o que foi feito no carro e você pode ter que refazer algumas coisas para, né, aliás, você tem que desfazer o que foi feito para tentar achar algum defeito colocado, né, que foi o caso aqui. Vou desligar aqui, mas daqui a pouco eu me despeço de vocês. Galera, então o Peugeotzinho lá ficou 100%, né? Acabou que eu já entreguei ele pro cliente e tô fazendo um teste aqui para um cliente aqui no Opala. Ele falou que o carro tá fraco, 6 cilindros, mas na verdade é a embreagem que acabou. Eu vou passar para ele a situação aqui. O Peugeotzinho já foi embora, né? Eu testei o carro, o cliente já estava esperando na oficina, mas ficou show, resolveu o BO sem barulho, sem nada, né? Então agradecer a vocês aí por assistir mais esse vídeo do canal. Se você gostou, se inscreva, né? Sempre você será recomendado aí com nossos vídeos e espero que tenham gostado. Espero que continue aí no canal, né? E que acompanhe nossas publicações aí, beleza? Deu uma clareada aqui. Não, o pessoal só me despedindo aqui. Valeu, obrigado, né, por assistir mais esse vídeo e saiba que todos são muito bem-vindos. Até o próximo vídeo, pessoal.